Boa noite, galerinha! Novos tempos aqui de volta para o canal Mundo Numismático. Pessoal, hoje nós vamos falar de três moedas. A primeira é a BC 50 anos, que está na minha mão aqui. Todas elas são de um real e atrás tem o desenho. Essa aqui tem o desenho do BC 50 anos. Temos a BC 40 anos aqui, certo? E temos aqui a Juscelino Kubitschek. Pessoal, mas tenho uma notícia boa e uma notícia ruim para dar para vocês sobre essas três moedas, tá? Vamos começar com a notícia ruim, pessoal. A ruim é que quem está falando na internet que elas têm muito valor é mentira. Elas não possuem valor para colecionadores. Sabe por quê, pessoal? Cada uma delas tem a tiragem maior de 40 milhões de unidades cada uma. Então tu imagina, a moeda tem muita mesmo na praça. Entende? 40 milhões, mais de 40 milhões cada uma. Certo, pessoal? Então essa é a notícia ruim. Olha, a bandeira tem um valor porque ela tem apenas 2 milhões e 16 mil unidades. Então tu imagina essas moedas aqui com mais de 40 milhões, quanto tempo do Brasil afora, tá bom? Essa é a notícia ruim. Mas então qual é a notícia boa? Olha só, a notícia boa é a seguinte, que tu pode testar, ver se ela é reverso, pessoal. Aí sim, tá? Aí sim. Como é que tu faz o teste? Tu pega ela aqui com a tua mão aqui assim, nessa posição, e gira ela aqui, ó, tá? A minha não é reverso, certo? Então a minha aqui eu vou conseguir no máximo R$1,50, R$1,30 por ela. Esse é o preço, pessoal. Tem alguns canal aí que querem ganhar visualização, inscrito, e estão colocando R$200 por moeda, mas nos comentários tu não consegue nem visualizar, porque ele deixou fechado, entende? Então tu já vê que é só para ganhar visualização. Nós aqui falamos a verdade para vocês, tá, pessoal? Mas se nessa virada aqui a minha moeda tivesse ficado nessa posição aqui, ó, tivesse pegado nessa posição de lado assim, ó, ou de cabeça para baixo, tá? Ela seria uma reverso. Se ela ficasse assim, reverso horizontal, e se ela ficasse assim, reverso invertido, pessoal, aí você teria no mínimo R$30 em sua mão. No mínimo, uma moeda reverso vale R$30. Se ela não for reverso, nem batida dupla, e não tiver nenhuma anomalia nela, pessoal, infelizmente ela só vale R$1,30 no máximo. Tá, pessoal? Grande abraço. Eu peço a todos que se inscrevam no canal, deixe seu like e comente o vídeo. Grande abraço e uma boa semana a todos.